não pode dizer. Sonho com toda promessa de quem me deu da vida ao redor. Quando entrar o fulano, sair o ciclano, será melhor. Mas é tanto ensaiando e o tal de fulano ainda é pior. Esse é meu cotidiano, mas eu não me engano, pois Deus é maior. Ah, garoto! O mundo não vai acabar aqui, o mundo ainda está de pé. É quando Deus me der a vida, levarei comigo esperança e fé. Mas o mundo não vai acabar aqui. É isso aí, gente. Drogaria cristiana é cultura. Ah, garoto! Aí quando Deus me der a vida, levarei comigo esperança e fé. Já tudo é bom, minha mamãe. Eita, que gente da...